fumado ou não? Tô? A nós de Goiânia. A nós de Goiânia, prestigiando o evento. Obrigado. Saúde. Será que é o cara que tava vindo? Será que é o cara que tava vindo? Não, é outro. Não é? Esse vermelho bacana aqui? Não. Do lado de baixo. Tira ali esse vermelho bacana. Andando. Achei o seu Paulo aqui, tem um monte de bicicleta antiga aqui.